Fala, hermano, tudo bom? Seguinte, reparei que aqui, quando eu estou dando um rolezinho, essa cortina faz um barulhinho. Eu fecho ela e aí já não faz mais barulho. Então, aproveitando que eu estou de férias, queria ver se você amanhã, domingo, me ajuda. Obviamente, eu vou te pagar para desmontar o forro do teto e verificar o que está acontecendo aí. Beleza? Obrigado. Fala aí pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. Tô aqui com o Xavier. Oi, Beleza? boa tarde. Tudo bom? Ele é meu irmão, amigo argentino. Tá acompanhando o nosso canal aí já há um tempinho. E hoje ele trouxe a golfeira aqui, ó. Vai ver um barulhinho aí no teto solar dele. Vamos ver se a gente resolve aí também, consegue ajudar ele. Dá uma olhadinha aí como que tá, certo? Certo. Vamos mostrar o Golf dele aí pra vocês também, que tem uns detalhes aí que eu quero pôr no meu. É um farol dele aí, mano, é sem palavras, é do R32. Vocês vão ver que é um farol lindo demais, da gringa, né? E é isso aí, vamos mostrar pra vocês aí como é que tá. Chegar perto aqui pra vocês verem. É o farol do R32. Esse farol aqui é um item aí que eu procuro demais pro meu carro. E esse farol aí quem fez foi o Fagner, né? Lá de Minas Gerais. Infelizmente ele tá parado aí um tempinho, né? Devido à crise aí, o dólar tá alto. Mas o trabalho dele é impecável, ó. Olha isso. Projetor aqui, né, do lado. Exatamente o mesmo modelo aí. Isso aí, a gente vai dar uma olhada aqui no teto solar dele. Tá com barulhinho ali na cortina, lado de dentro. Interior aqui, ó. É interior todo preto. Ele pintou, ele tinha me chamado até pra fazer essa mudança de cor, né? Só que eu tava sem como fazer, ele foi lá e fez, ó. Ficou sensacional, mano. Muito bonito, tudo preto aí. Os bancos da Audi, né, igual do meu também. Apoio de braço ali, falta pôr no meu. E olha isso daqui. É louco, que coisa linda, velho. Um volantão ali, painel com computador de bordo. Ele mandou colocar esse painel. Não tinha esse painel, né? Agora tem computador de bordo. E tem os comandos aí de som no volante. Ficou muito linda essa interna. Bom pessoal, meu amigo Hermano aqui, ele, como eu falei, ele veio lá de Jundiaí, né, pra gente ver o teto solar dele aqui. Eu tô tentando ajudar ele aqui, ó. O que acontece? O teto solar tá fazendo um barulho, ele tava solto esse lado aqui. E o responsável é essa pecinha aqui, ó. Esse guia, ele tá sem uma borrachinha que vai encaixada aqui na frente. Então, sem a borrachinha pra escorar, ele fica pulando, né? Agora a gente tá tentando fazer uma aqui, ó. Ele tá... Um pequeno gambiarra. pequena gambiarra. Ele tá tentando cortar um pedacinho de borracha aqui, só pra não fazer barulho. E ele comprar outra, né? Porque é um pouquinho difícil de encontrar. Esse guia aqui não é tão fácil de achar, mas a gente achou na internet aqui. Ele vai ver se compra essa semana pra zerar o barulho aí e ficar a peça original do carro. Tá bom? Agora a gente vai fazer uns testes aqui. A cortina tá solta já, ó. A gente vai fazer uns testes e ver se para o barulho. Pessoal, a gente fez aqui mais ou menos uma elaboração da peça original. Tá bem diferente, mas é só pra segurar um pouquinho e não fazer barulho, tá? Meu amigo aqui, ele trouxe umas borrachinhas da 3M. E ele teve a ideia de colocar ela dobrada aqui, né? A gente dobrou ela aqui, amassou ela aqui, eu tô lubrificando um pouquinho. E essa pecinha ela desliza, né? Quando abre a cortina aqui, ó, ela que faz deslizar ali o movimento, é ela que segura a cortina. A gente vai encaixar e vai ver se resolve a folguinha aqui que tava na cortina, tá bom? Aparentemente aqui a gente resolveu, né? A pecinha, ela, ó, tá deslizando também, ó. E o barulhinho que ela tá sem a borrachinha, então pelo fato dela tá sem a borrachinha, ela ficava trepidando também, né? Agora ela ficou certinha ali, não ficou original, né? Mas o barulho aí já foi resolvido. E pelo que nosso irmão falou, ele vai comprar a pecinha original pra substituir e ficar certinha. Tá aí, ó. Resolvemos aí com essa borrachinha, né? Da 3M. É uma técnica aí que a gente usou provisória. Não sabemos se vai durar, se vai ficar bacana, mas resolveu. Aí, ó. Resolvido. Era bem no cantinho ali, quando ele fazia esses toque-toque, ele já batia, né? Já ficava vibrando ali. E agora tá escurado, tá igual esse lado aqui, ó. Também já resolveu. A cortina tá correndo aí certinha.
Muito bonito, interior todo black. Ó. Zerou, hein, mano. Olha essa interna aqui que bonita. O volantão aí do MK7. Painel com computador de bordo que ele colocou. Comando de som no volante aqui, ó. Tudo funcional, ó. Funcionando certinho lá junto com o Pioneer. Muito bonito mesmo. As pedaleiras lá embaixo também. Deixa eu iluminar aqui pra vocês verem. É louco, esse Golf tá animal. Muito bonito mesmo. Tá faltando Boraventos. Tá voltando Boraventos aqui, ele já quer pegar o meu lá. Eu falei, não, você me dá um farol, eu te dou o Boraventos. Deixa eu pensar. Aí a gente vai ver se faz um rolo aí, quem sabe, né? Mas é isso aí. No puedo sacarte de mi mente y no quiero hablar con otra gente y sabiendo que siempre he sido tímido y rozo lo cínico para reconocer. No puedo sacarte de mi mente y no quiero hablar con otra gente sabiendo que siempre he sido tímido y rozo... Bom pessoal, é isso aí, a gente acabou aqui o Golf do nosso amigo argentino aqui, o Hermano. A gente fez lá a solução lá, o teto solar, né? Tava fazendo barulhinho ali. E conseguimos resolver aí de uma forma prática e simples, tá bom? A peça ficou melhor que a original, é? O zero, melhor que o original. E é isso aí, a gente não sabe se vai durar, mas eu já falei pra ele aí depois substituir pela original. Mas por enquanto resolveu. Isso é o que importa, tá dando uma trepidação e fazendo barulho lá. E é isso aí, mano. Obrigado pela visita, ele veio lá de Jundiaí aqui pra trocar uma ideia, resolver o negócio do teto solar. E a gente conseguiu, fico feliz aí. Valeu, mano, obrigado pela visita. Obrigado. É isso aí, até a próxima. Valeu, é nóis. Se inscreve no canal aí, hein? Dá um like Deixa no o like também, né? Deixa um like, valeu. Herida, tu compañía, solo quería pasar un momento y luego echarte por vida. Y ahora qué hacer, cómo confiar, si en todo momento solo a mí me lastiman. Siempre que veo... Inscreva-se no canal. Diga MK4 e aperte no gostei.